Uma das questões que começou a polêmica do campo de direitos humanos foi a Comissão da Verdade, que já no plano entrou faltando justiça, porque na conferência ele era Comissão de Verdade e Justiça. Já se fez um acordo antes da publicação. Mas eu acho que o que predominou nessa polêmica foi a questão, não vou discutir a questão do nome, é claro que verdade e justiça não é a mesma coisa que só verdade, porque nós podemos saber a verdade e aceitar as atrocidades que ela vai nos mostrar. E nós queremos mais que isso. Mas a questão que eu acho que foi a mais polêmica é a questão da impunidade. Neste país, o que pesa é a impunidade. A classe dominante, os mandantes, os governantes, os donos de terra, os donos do dinheiro estão acostumados a poder tudo. Não importa a que preço, porque eles não pagam. Quem paga é o povo. Então, é a questão da impunidade que está pegando. E para nós, dos direitos humanos, é a punição dos crimes que é a garantia de que tais crimes não irão acontecer no futuro. Então, por isso é fundamental que a gente brigue para que continue nessa luta firme, para que todos os pontos, porque nenhum é insignificante. Nós, Comissão de Familiares, queremos uma Comissão de Verdade e Justiça. Nós, mulheres, queremos o direito ao aborto. Nós, de origem afro, queremos o nosso direito cultural de ter a nossa, manter a nossa cultura afro. Nós, do campo, queremos o direito à terra. Todos esses direitos, eles são imprescindíveis. É a soma de todos esses direitos que vai tornar o nosso país um país mais humano, menos discriminatório, menos corrupto, menos covarde. Ah, eu acho que nós temos, eu acho que a sociedade pôs a sua cara com este plano, conseguiu aprovar este plano nas conferências. Ele é fruto de um longo debate. E um debate que participaram muitas pessoas, e isso precisa valer. Vamos brigar por isso.